Bom, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo na área para encarar mais outro boss com ele, Jack Sparrow. E agora a gente vai ter a ajuda do mestre da espada, esse belo pirata ali, ó, todo esfarrapado. É o nosso amigo pirata. Chegamos aqui nele, com o campeão Gundyr, galera. É, campeão Gundyr, hein? Eita, nós, e vamos que vamos, galerinha. Não esqueça de dar aquela chinelada no joinha. Quem estiver gostando, se inscreva no canal. E vamos partir. Vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Ah, você tá de sacanagem, Jack. Tomou a primeira, fião. Tomou já, meu filho? Ih, Jack. Tá mouse? Tomou a primeira na lata. Campeão Gundyr. Tchau, meu filho. Aê, galera. Vitória de Jack Sparrow. Finit. É isso aí, galerinha. E vamos pro próximo. E no próximo a gente volta com mais Jack Sparrow. Beleza, galerinha. E fui.